Gente, fala bom dia, Bernardo. Vocês viram que linda a coleira nova do Bernardo? É um cabresto, gente, próprio pra boi mesmo esse cabresto. Não machuca ele, ó, pode deixar direto com ele esse cabresto. E aí quando a gente quiser pegar ele, né, pra trazer pra cá, pra passear com ele ali pra fora, é só colocar aqui embaixo a corda e o cabresto já fica nele mesmo. E aí, gente, tô tentando amansar. O Bernardo, ele já é um bezerro bem manso, ó. Passa a mão nele, ele praticamente nem tem cócega, ó. Tem um pouquinho só, mas não tem muita cócega. E também, ele desde que nasceu, ele fica perto da gente, né? Filho da Pandora. A Pandora é brava, mas ele é mais manso. Olha, bem mansinho, ele gosta de carinho. Olha só, ele até deita às vezes pra gente dar carinho, gente. E aí a gente tá tentando amansar ele pra ele... Pra gente conseguir montar nele, pra ser um boi de arreio, tipo a Kate, né? Pra ser um boi manso aqui do rancho, né? Daí quando vier as pessoas passear aqui, conseguir dar uma voltinha em cima dele. Pra ele ser um boi de passeio mesmo, um boi manso. O Aaron sobe em cima dele e ele é super mansinho. Ó, o Aaron, você quer subir? E ele é um bezerro muito bom e a gente quer ficar com ele, né? Então vamos lá tentar avançar ele. Cuidado, ó, aí pra trás não pode, tá? Aí todo dia de manhã eu tô separando um tempinho, né? Foi! Um tempinho pra ficar aqui com o Bernardo, sabe? Pra dar carinho nele, pra escovar ele, pra tentar começar a subir em cima dele. Eu subo em cima dele, vocês viram ali, né, no comecinho do vídeo. Eu subo em cima dele, só que eu não solto todo o meu peso. Aí eu vou soltando o meu peso aos poucos. Que foi, filho? E é assim que faz, né? Eu pesquisei bastante, né? Pesquisei, já assisti alguns vídeos aí no YouTube. Pesquisei no Google como amansar um boi pra fazer ali um boi de arreio. E é assim, desse jeito, né? Primeiro você colocar um cabresto, comprar um cabresto. Por isso que a gente comprou esse cabresto personalizado próprio pro Bernardo. Meu Deus do céu, gente. Olha onde o Aaron está. Olha isso. Subiu sozinho ali. O que você tá fazendo aí em cima? Subiu sozinho ali, gente. Vê se... Cuidado! E aí, gente, é assim, né? Agora, de início, todo dia, pegar o Bernardo, separar aí meia horinha, pelo menos, do dia, colocar a corda aqui nele, deixar ele amarrado ali um pouquinho, e escovando ele, ó, daí a gente vai escovando, ele adora que escova. Então, isso ele já relaciona a uma coisa boa, né? Porque ele vai relacionar que toda vez que a gente for pegar ele, vai ser pra dar carinho, pra dar um petisco, né? Já dei ração pra ele também. Então, toda vez... que a gente pega ele, é pra uma coisa boa. Então, ele já vai relacionando o cabresto, a corda, a uma coisa boa, né? E aí, esse é o primeiro passo. Todos os dias, pegar ele, prender ele, dar carinho nele. E... que foi, Aaron?
E aí, aos poucos, gente, e subindo em cima dele, né? Que nem agora ele tá sem a corda. Se eu subir em cima dele, na hora ele vai disparar, vai virar um rodeio aqui, né, gente? Então não dá pra subir em cima dele por livre e espontânea vontade por enquanto. Mas quando ele tá com a corda, hoje vocês viram, consegui ficar um tempo maior em cima do Bernardo sem ele começar a se agitar, né? Então é assim, aos poucos você vai conseguindo. E aí subi em cima, fiquei aí uns minutinhos, mas no começo, quando eu tentava subir em cima dele, tem até alguns vídeos que ele saía disparado, correndo, bravo, virava um rodeio, me jogava pra cima. Agora já não, já melhorou bastante. Assim, eu subo, daí eu vou soltando o peso do corpo em cima das costas dele e já melhorou muito, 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 né, Bernardo? Logo vocês vão ver, gente, eu passeando aí na estrada junto com o Bernardo, né? E aí, gente, acostumar também quando ele deitar ele, né? Que vocês estão brigando? O Tião e a Pipoca vivem brigando os dois, gente. Parece irmão mesmo. Aí, quando ele deitar, você senta em cima dele sem soltar o peso, né? E vai escovando para ele acostumando assim com seu peso e tudo, né? Né? Aí é assim, gente, que vai amansando as ferinhas. Olha aqui. Olha isso, gente. Deita, Bê. Deita. Deita, Bê. Nossa, que bichão. Olha isso, gente. Olha isso. Nossa, que bichão. Bom dia, galera. Vou começar a fazer uma casinha para cachorrinha aqui, para Pipoca, porque ela tava dormindo com a Angu, mas como ela tá ficando grande, vou fazer uma casinha para ela. Vou ver. Eu acho que eu dou conta de fazer sim, porque a casinha é nada mais é que fixar umas madeiras, ó. Fixar umas madeiras de pé assim, para ser como se fosse a estrutura, e pregar umas tábuas de lado. E daí depois faço um buraco assim, eu prego. Madeiras menores e faço tipo a entrada assim. Então acho que vai ficar bom. Eu acho que eu vou conseguir fazer sim. Só o telhado que eu vou ver como que eu vou fazer, mas acho que eu consigo fazer sim. Galera, eu tava pensando em usar talvez essas madeiras velhas aqui. Só que daí dá muito trabalho, tem que ficar tirando muito prego, tem que ver o que é bom, o que não é, tipo. Então pensei em também usar esse mata-junto aqui, que ele é mais fino, né? Tem também esses mais finos aqui. Só que acho que para ficar um negócio mais bem feito, a casinha, eu vou fazer com essas tábuas novas que eu tenho de pinos aqui, ó. Uma que o pinos ele é mais leve e outra que ele é nova. Aí eu não vou precisar tirar prego, não vou precisar tirar nada. Só eu cortar nas medidas certinho e daí eu posso fazer uma casinha bem feita. Eu vou usar o caibro novo que sobrou ali da estrutura do telhado e daí eu vou usar essas tábuas novas, daí fica uma casinha nova. Que vai durar muito tempo. Depois dá para eu passar uma tinta óleo ou até mesmo passar óleo queimado em volta, ela fica preta e fica bem feitinho e protegida da chuva, né? Cortei os quatro caibros aqui, ó, que eles vão ser as estruturas, né? Eles vão ficar assim. O que você está gritando? Só porque o papai tá falando? Hã? Dois? Dois? Ó, um, dois. Viu? Você vai falar dois já. Ah, tá muito pesado no seu bumbum. Vamos ver se tá forte. Nossa, que forte! Ah, caiu tudo! Caiu tudo! Então, galera, ó, esse vai ser. Vai ficar aqui assim, né? Vai ficar meio grande a casinha. Vou fazer grandona já, que daí, se ela crescer mais. Ah, cuidado! E aí eu vou fazer ele com 75 de largura. Assim, vai ficar com 75 a casinha, ó. Assim, vamos ver, assim, né, ó. Vai ficar com 75 de largura. Vai ficar assim. Vai ficar um tamanho bom, né? O que que você acha? Vai ficar bom o tamanho? Ah, tá, obrigado, tá? Obrigado, obrigado. Você é muito ajudante do papai, obrigado, tá? Obrigado. Papai dá um beijo. Pronto. Oi. Papai vai fazer aqui, tá? 4,5. Aqui meio. Deixa o papai fazer. Não vai deixar o papai fazer? Ó, deixa o papai medir. Ó, ajuda o papai aqui. Ó. Nossa.
8. Isso, assim. Ponto. Papai tem que cortar a tábua agora, tá? As tábuas. Estábuas. Ixi, que pesado. Ai, que pesado. Ixi. Deixa o papai medir pra cortar, tá? Ó, empresta pro papai. Empresta. O papai vai me cortar, tá? Ó, assim. Esse. Sujou? Ó, o papai vai cortar aqui, ó. Espera, deixa o papai marcar, daí você já pega, tá? Papai vai marcar várias, daí você já brinca. Só um pouquinho, tá, meu amorzinho? Ó, espera aí. Ó, aqui. Não puxa, dá diferença. Tá? Ó, tiki. Cadê a marca? Onde ficou a marca? O papai já perdeu aqui. Papai cortar. Com a marquita. Teve algumas pessoas que falaram que é meio perigoso cortar com maquita, mas galera, eu acostumei tanto de cortar com maquita, que eu gosto tanto de usar ela. Ela é pequenininha, né? Ficar assim. Vamos ver, né? Como que vai ficar? Vai ficar assim. Eu vou deixar um pezinho pra baixo e ela vai ficar assim. Isso. Então vai ficar dessa largura a casinha. Você tá rindo? Hã? Então vamos começar a pregar? Deixa o papai medir aqui. Vem, dá pro papai. Sai correndo. Ei! Papai precisa fazer, vem aqui. Traz aqui. Traz a trena pro papai. Vem aqui. Vem aqui. Por que tirou o chinelo? Sujou o pé. Sujou. Ó. Vamos lá ajudar o papai com a trena? Vem ajudar o papai. Pai vai usar a trena. Vou deixar aqui com 5 centímetros de pezinho do chão. Vou colocar esse aqui. Sentou aí. 5 centímetros. Vou puxar um pouquinho pra cá. Isso. Deixa o papai bater um martelo, um prego aqui. Você gostou do banquinho? Você gostou do banquinho que o papai fez pra você? Vou colocar uns 3 pregos pra ficar bem firme, né? Deixa o papai pôr aqui. Ó. Deixa o papai colocar o prego aqui. Senta desse lado aqui. Sim. Mais um. 3 pregos de cada lado. Tá bom? Ponto. Eu comecei a colocar um prego desse grande no meio. Eu vou colocar no meio ele aqui, ó, que nem eu coloquei aqui, porque esses aqui são muito pequenininhos. Não vai segurar direito, né? Então eu tô colocando os pequenininhos na ponta, só para dar uma leve fixada. E o mais grosso no meio, que esse sim vai segurar. Esse daí segura bem. Porque senão pode acontecer de soltar as tábuas, né? Cachorro vão usando, com o tempo vai soltando, né?
Ó, ficou pronto uma lateral e foi usado uma tábua inteira, porque a tábua ela é 3 metros e aqui eu cortei ele com 75. Então dá 75, 1,5 e 3 metros. Só sobrou um... Cadê? Um pedacinho. Que a tábua vem com um pouquinho a mais. Então a tábua eu veio com 3,10 mais ou menos. Ei, por que você está chorando? Então, ó, de uma lateral ficou pronto aí. Fazer a próxima. Nossa, Léo, essa casinha vai ficar melhor do que a que eu ia comprar. Ah, com certeza, essa madeirinha de forro. É, e eu queria comprar a casinha. Aí o Léo falou, não vai comprar a casinha não, olha o preço. R$170 uma casinha, galera. Tá certo que se for pra comprar as tábuas, vamos ver, ela é... Essa daqui eu não lembro agora. Na verdade, olha eu ia isso. Falar loucura. R$10 o metro, mas acho que não é não. É menos. Mas vai ficar bem top, eu tô fazendo bem. Olha top. Isso, gente. A casinha da Pipoca Paçoca vai ser a melhor de todas. Vai. Porque, olha isso, bem grossa, bem rústica. Muito bonita vai ficar a casinha dela. E como que você vai fazer a parte da frente? Oi, filho. Da frente? Aham. A entrada? Deixa eu tomar até. A entrada? Não, vou fazer assim, ó. Redondinho? Não, não vou fazer redondo, vou fazer quadrado, né? Tipo assim, isso aqui vamos dizer que seja a entrada. Aham. Uhum. Aí aqui eu fecho e deve ficar tipo um buraco da entrada. Eu posso colocar um aqui pra ficar menor o buraco, né? Aham. Uhum. Aí eu posso pregar uma aqui assim, ó. Quer ver? Ah, entendi já. Tipo assim. Sabe, como não, mas... assim, fechando. É, mas é melhor você colocar uma de comprido, que daí você tem um trabalho só, entendeu? É, com certeza, mas eu tô dando exemplo aqui. Tipo assim. Menos prego gasta também. Assim. Sabe que eu queria... Ah, assim fica bom. Sabe que eu ia pedir pra você fazer? Quando sobrar um tempo, né? Porque agora não tá tendo muito tempo. Queria pedir pra você fazer uma casinha de criança na árvore. Casinha na árvore. Ah, pode ser assim atrás de você. Você tá do Osmar. Osmar não liga, não. Ah, mas daí essa árvore, sei lá, pra ter bicho. Não é goiaba, é manga. Porque manga não é de ter muito bicho. Dá pra fazer uma casinha sem ser na árvore também. Tipo, erguido com eucalipto, né? É. Só que não fica muito barato, madeira tá um absurdo, né? É. A gente tá querendo fazer uma porta aqui, gente, ó. Bem aqui, pra ficar mais fácil pra sair aqui pra fora, pra ir pro estacionamento, ir pra lavanderia, que vai ser feita aqui. Só que o Léo tá esperando aí uma mão de obra profissional, né, Léo? Pra vir aqui te dar umas dicas de como fazer a lavanderia aqui, não é isso? É, eu pensei em o Rui vir aí. É, se o Rui puder vir aí qualquer dia, eu vou falar com ele. Pra ele me dar umas dicas pra ver onde eu trago o cano, pra onde eu faço isso, faço aquilo, porque eu, assim, sem muito saber, né, é bom ter pelo menos uma base pra daí depois começar a fazer, né? É, então a gente tá esperando pra ver o Rui, que é um profissional, né, ele é mestre de obras, então ele vai vir aqui pra falar pra gente como fazer, né, aí o Léo vai fazer, mas pelo menos pra ele falar como fazer, né, Léo? É, vamos ver. Aí o banheiro também tem que ser uma outra pessoa, né? Não, banheiro vai ter que ser pedreiro. É meio arriscado o banheiro, né? Da infiltração. Mas a gente já falou pra vocês, aqui vai ser a lavanderia, só que a gente tá esperando pra ver certinho como vai colocar a fiação, tudo. Aqui o banheiro, e eu queria fazer a porta de saída ali, que é onde fica o corredor. Aí a porta também tem que ver como que faz, porque teria que quebrar a parede pra colocar a porta, né, gente? E dependendo da forma que quebra a parede, o Léo falou que pode rachar a parede, né? Então pode dar problema. Aí a gente tá esperando pra ver... Como quebrar a parede, como fazer de uma forma boa pra colocar essa porta bem aqui. Mas futuramente vocês vão ver uma porta aqui saindo pra fora, gente. Eu não vejo a hora. E o nosso quarto fica bem aqui, onde tá essa parede aqui. Aqui é o nosso quarto. Daria pra gente fazer um banheiro aqui, ó. Colocar uma porta aqui e fazer um banheiro saindo pra cá. Esse estacionamento está sendo, sim, um estacionamento muito útil, por sinal. O carro fica na sombra e coberto. Mas, gente, a gente não quer que o estacionamento seja fixo aqui, né? Isso aqui é só um provisório, por enquanto, que ainda não terminou de fazer toda essa parte, ainda não começou a fazer o chão aí e tudo mais. Mas estacionamento oficial, a gente não quer que seja aqui, na verdade, né, gente? Aqui a gente quer dar uma aumentada aqui na casa, fazer ali mais um banheiro na casa, um banheiro para área de fora e mais um cômodo dentro de casa, para ter pelo menos mais um quarto em casa, porque só tem dois quartos e uma casa com três quartos é o ideal, assim, né, para quem tem um filho. Vamos ver se vai vir outro ou não, não sei. Mas pelo menos um quarto para visita, né, para receber as vovós, as coisas assim. E aí, outra coisa que a gente
quer fazer depois um estacionamento pra cá, ó. Aí cobrir essa parte aqui e fazer um estacionamento pra esse lado de cá. É espaço que não falta pra fazer, né, gente? Tem um espaço grande aqui pra tá fazendo estacionamento em outro lugar. Mas o estacionamento tá sendo provisório. E em breve, se Deus quiser, né, Léo? Começar aí as próximas etapas, né? É trabalhoso, mas quando fica pronto, vale a pena, né? É. Igual o telhado. Você tá orgulhoso do seu trabalho? Nossa, né? Ficou demais, nossa. E a casinha da pipoca? Tá orgulhoso? E a horta, gente, tá crescendo bonito. Tá bem bonitinho já, ó. Logo vamos colher aqui orgânicos. E eu tô fazendo mudas, gente, mudas de alface pra plantar o próximo que vier, né? Tipo assim, quando a gente colher essa, pra tá plantando os outros. Quer ver? Vou mostrar as mudinhas pra vocês. Aquelas vasilhinhas que a gente comprou, essas mudas, eu comprei semente e tô plantando, ó. Plantei todas essas alfaces aqui. Olha o tamanho que elas já estão. Estão grandinhas já, ó. Quer ver? Tá dando pra ver? Olha isso aqui. Já tá até com um formatinho de alface. Aí eu tô plantando assim. Aí logo vai dar pra replantar mais esses alfaces aqui. E esse eu plantei diretamente na semente. Esse aqui também é alface, que eu não tinha mais daquela. Aí eu coloquei nesse vasinho aqui meio afastado. Depois é só replantar. Oi, meu amor. Aí tô plantando um monte de ervas também, gente. Plantando hortelã, alecrim, arruda. Já tem várias ervas. Chá. Chá de melissa, chá de cidreira, alecrim. Então tá ficando top, gente. Tá ficando muito gostoso aqui cada dia mais. Aqui é, o Léo fez, a gente tava fechando com arame, mas não é nada prático, né, gente, ficar fechando com arame. Aí eu vou fazer uma ripinha aqui pra segurar, pra ser mais fácil tá abrindo e fechando, porque fica muito difícil ficar toda hora enrolando arame, perde muito tempo, né? Eu vou colocar isso aqui, ó. Oi? Chama tramela. Chama tramela, o Léo falou. Isso aqui. Vou pôr uma tramela aqui, gente. Ela tá segurando. Não ficou muito bonito, mas ficou funcional, gente, ó. Agora fica bem mais fácil tá entrando e saindo da horta. Vai ficar amarrando arame, ó. Que beleza. E eu fiz grande assim, ó, pra ser fácil mesmo. Está abaixando e erguendo. Gente, hoje vai chegar novas galinhas aqui em casa, que o Léo vai ganhar pro tio dele. Ele vai lá buscar. Daqui a pouco nós estamos indo lá pra cidade pra buscar as galinhas. Então eu vou lá agora dar uma geral no galinheiro, dar uma organizada pra receber bem as novas galinhas. A gente tá querendo construir um galinheiro bem grande, mas vamos fazer mais pra frente, né, Léo? Por enquanto, nós estamos usando aquele galinheiro que o Léo fez atrás da caixa d'água. Só que como a gente quer aumentar depois a quantidade de galinhas, ver também as galinhas da Embrapa, né? Então, depois a gente quer fazer um galinheiro maior, um galinheiro com piquetes, né, amor? Então, a gente tá pensando, assim, nisso, né? Vamos ver aí mais pra frente. Mas, por enquanto, a gente tá organizando aquele galinheiro que dá pra colocar mais algumas galinhas ali. Pelo menos pra elas dormirem, né? Aí, durante o dia, a gente solta elas pra comer. E quando a gente for sair de casa, a gente prende no galinheiro de novo pra não ter chance de tião pegar elas, né? Como aconteceu com as últimas. Então, gente, bora lá comigo organizar o galinheiro pra gente tá recebendo as galinhas mais tarde. E olha que top que está a casinha da pipoca. E só falta o telhado agora. Depois a gente vai desenhar patinhas também, igual a outra, pintar. Por quê? É, pra ver se fez corrido. Nossa, que delicadeza. Então depois eu vou decorar pra pipoquinha. Agora como eu vou fazer o telhado? Por quê? É, não, mas faz de telha. Hã? Faz de telha. Mas que jeito? Ó, tem um monte de telha. Ué, você pode pegar, fazer tipo assim, ó.
Igual você fez isso daqui. Não, esse tá assim. Então, você faz tipo assim, ó. Você faz, coloca tipo aqui, ó. Tem aqui, né? Aí você bate o prego ali e bate o prego do outro lado. Aí você coloca um negócio reto aqui e as telhas caindo. Ah, isso aqui, assim, falar, é, ó. Assim, assim, faz de telha que é mais fácil, eu acho. Cortar telha. É difícil cortar telha? É, acho que corta. Ah, faz reto então, não precisa fazer assim, porque não vai ficar na chuva, porque telhado é feito daquela forma para escorrer a água. Como esse daí não vai ficar na chuva, é só fazer um telhado daqueles que está usando na moda agora. Ah. O quê? Como fala, é... Aqueles telhados que não tem telhado, sabe? É só a casa. É só se eu cortar aqui e pregar assim, sabe? Uhum. Vai cortar aqui. Ou você pode fazer uma casinha de cachorro da moda, que é aquele telhado reto. Faz assim, que é mais fácil, né? Ela não vai se importar. Ficou muito melhor que aquela que a gente comprou. 50 anos que ela dura, mano. Pior que é. Depois você vai ter que fazer para os outros também. Faz tempo que vocês não vêm aqui no galinheiro, né, gente? Tô trocando aqui a palha de onde elas botam. Elas botam nessas caixas aqui. Aí eu encho de palha, assim, folha seca. Coloco pra ficar fofinho, pra elas botarem os ovos aqui. Aí eu sempre troco, porque como elas fazem cocô, né, pra não ficar muito sujo onde elas botam. Aqui em cima é o lugar onde elas dormem. Um puleirinho, né? Um pequeno puleirinho. Aí essas caixas que tem... Elas botam os ovos, botam no chão também, tem uma caixa ali embaixo. E essa geladeira aqui, minha mãe me deu, tava lá na casa dela sem usar. E a gente guarda algumas coisaradas assim, sabe, daqui. Algumas coisas a gente guarda aqui dentro. E aí tá aqui por enquanto. Bom que protege do vento também delas, né? Então fica aí por enquanto. Então aqui tá sendo o lugar que elas dormem. Mas como as galinhas que vão vir hoje... Elas são diferentes, né? A gente vai deixar ela presa por uns dias, porque senão elas não voltam, né? Então, para elas ficarem presas, a gente vai ficar tratando delas aqui por uns dias, né? Eu só não sei se elas não pulam esse gradinho. Acho que talvez vai ter que colocar alguma coisa aqui em cima para elas não pularem. Aí a gente vai deixar elas fechadas uns dias aí, até elas se acostumarem a ficar aqui. E as outras galinhas, elas só vêm para dormir. Aí quando essas que chegarem hoje, elas se acostumarem, daí a gente vai começar a deixá-las solta só de dia e prender de noite, né? Igual essas, elas já estão acostumadas a entrar aqui dentro para dormir. Esse pedaço de roda é onde a gente coloca a ração delas, para elas comerem. E aqui é a aguinha. Deixei tudo limpinho então. Já já a gente vai lá buscar as galinhas para trazer para a nova casinha delas. Vou pegar mais palha para pôr ali. Terminar de encher de palha. Guardando a comida aqui pra gente sair já já. E ontem, gente, vocês acreditam que eu fui tomar banho, aí acabou a água da caixa d'água e o chuveiro parou, né, de sair água. E eu, em vez de desligar o chuveiro, deixei ligado e queimou a resistência, gente. Estamos sem água quente no chuveiro. Tive que ferver pra dar banho no Aro. Aí a gente tá indo lá pra buscar uma resistência. Meu irmão comprou hoje cedo, porque hoje é feriado ainda, né? Aí tinha uma loja de eletro aberta até as 10 da manhã. Aí o Thiago foi lá buscar. E nós vamos lá agora buscar e pegar as galinhas também. Tentar ir rápido pra voltar logo. Olha que linda que ficou a casinha, gente. Muito bom.
Olha só, vou lá pegar alguma cobertinha, procurar uns paninhos velhos que tem lá pra colocar aqui pra pipoquinha. Mas ficou excelente, gente. Muito mais forte a madeira e resistente, né, do que aquelas. E aí a gente vai pintar ela depois pra pipoca não ficar com ciúmes, que dos irmãos, do irmão não, da mãe e do irmão dela tem patinhas. Mas ficou muito legal. E aí, gente, eu tô virando uma de frente pra outra. Na hora de... à noite, né? Na hora que eles vão dormir, tava virada. E o Léo que deixou assim, na verdade. Mas eu vou virar de novo uma de frente pra outra pra evitar deles tirarem o pano de dentro. Me deram essa dica aí nos comentários e eu achei super legal. E realmente, eles não tiraram o pano de dentro ainda. Eles estão dormindo super felizes. Vamos ver se a Pipoca vai querer dormir na outra casinha, né? Que ela tá acostumada a dormir junto com a mãe dela desde que nasceu. Mas, às vezes, dorme sim, vamos ver. O Aaron chegou na casa da vovó gritando. Gritando, vovó! Vovó! Mas a vovó não está, só está a Guti para nos receber. Não. Cadê a vovó? Chama a vovó. Cadê a vovó? Hã? Galera, eu tô abismado com o preço de uma resistência. Ai. Eu, pra quem não sabe, há 6 anos atrás eu trabalhava numa loja de materiais elétricos. Trabalhei 3 anos como vendedor de peças elétricas, materiais elétricos. E eu vendia muito isso aqui, resistência, chuveiro, de tudo mais vocês imaginarem, iluminação. E há 6 anos atrás eu vendia essa resistência a R$20. 6 anos atrás. Hoje ela tá custando R$50. Então, ela praticamente... ela dobrou e meio, como tipo assim, ela dobrou e meio, tipo 150% a mais. Então o que eu falei para a Laena é assim: quando eu trabalhava nessa época, o comércio, o salário comercial era 1.100 e o mínimo, se eu não me engano, era tipo 930, 990, alguma 970. E então, tipo assim, o salário aumentou tipo R$200 e agora um negócio tipo dobrar ou quase triplicar, uma vez e meio. Eu acho, assim, um absurdo que as coisas não vêm acompanhando, assim, né, galera? Eu acho, tipo, muito caro. Meu Deus do céu, eu não acreditei. Deixa eu ver a resistência. Será que vai funcionar? Não, eu acho que é pra funcionar, né? Vamos pegar as coisas que a vovó deixou pra gente aqui? Vamos? Minha mãe falou que é pra pegar tudo o que tiver aqui em volta do bolo. Olha só, gente. Bolo que ela deu pra gente. Ai, mãe, obrigada. Te amo. Vovó, que saudade da vovó. Não é pra pegar a manteiga, não. Vambora. Chegamos em casa. Tião, você não chegue nem perto, Tião. Não chegue nem perto, Tião. Não pode. E o Léo vai soltá-las no novo lar delas. Olha lá. Tem uns dormindo lá em cima, outras na caixa. Dormindo não, tá acordado, amor. Achei que tava dormindo. Mas com luz. Ah, com a luz daí eles olham, né? Cadê as novas visitantes? Nenê tá ali. A gente passou no... Ei! Você tá tão loiro, tão grandão, tão lindão. Baby! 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 Baby. É a Pipoca, não é Baby? Será que a Pipoca já tá na casinha dela? Você vai dar uma faca. Onde tem? Só lá na caixa de ferramenta. Ixi. Facão, pode ser? Tá aqui pode. Do lado. Pera aí, filho. Mamãe vai pegar. Oi? Oi? Deixa eu achar o facão aqui, pera aí. Ai, que tranqueada. Jesus, derrubando tudo aqui. Na casa de vocês também tem? Esse lugar de bagunça. Ó, Léo. Não, Tião. Foi a uma. Que linda. Que já botou uma vez.
Já chocou? Não, já botou um deles. Tipo, um ovo, né? Botou um ovo. Dia finalizando aqui, gente, e vim aqui muito agradecer a minha mãe por aquele bolo lindo que ela fez pra nós. É pra nós, mas ela falou que ela ia fazer um bolo já, né, pro rapaz que foi lá socorrer a gente o dia que a gente atolou o carro. Nós ficamos com o carro atolado esses dias, até tarde da noite esperando, e aí até que a gente ligou pra um vizinho que morava ali próximo, e ele foi lá socorrer a gente, pegou, amarrou lá na F1000 dele, e puxou a gente com a corda, a gente tava com a Montana nesse dia. Então minha mãe falou, vou fazer um bolo pra vocês entregar pra ele, pra agradecer, né? Minha mãe é uma pessoa que ela gosta de fazer as coisas assim pelos outros, que nem como forma de agradecimento. No mesmo dia, né, a gente deu um dinheiro pra ele, falou, não, pega. Ele falou, não, não quero nada não. A gente falou assim, não, pode aceitar. E aí a gente deu o dinheiro pra ele como um pagamento, né, pra agradecer, como um agradecimento. E aí a minha mãe ainda fez o bolo e falou, leva lá pra ele, né? E daí a gente pegou e levou o bolo e chegou lá, entregamos pra ele. Só não filmei, né, porque às vezes as pessoas não querem muito aparecer, se expor. Aí eu peguei e falei assim, ah, nem vou filmar nada, mas queria muito ter filmado, que se eu, assim, mas fiquei com vergonha, sabe, mas eu queria ter filmado, porque a reação das pessoas quando ganha algo, assim, principalmente um bolo maravilhoso daquele que minha mãe fez, acho que tinha mais de 2 quilos de morangos, bolos da minha mãe, gente, é divino, vocês não têm noção, o que tem de bonito, tem de gostoso, é mais gostoso ainda do que parece que é, assim, quando vocês comem. O Instagram dela é Hilda Bolos e Tortas, então vai lá acompanhar depois, vai lá seguir, vou deixar o link aqui na descrição, se vocês quiserem encomendar também. Aí a gente chegou lá, entregou o bolo e ele ficou, nossa, muito, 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 muito feliz. Foi bem legal mesmo ver a reação dele. Queria mandar aqui um super, super, super beijo pra Francilene Cervolo. Francilene, um super beijo pra você e pra sua família. Ela mandou, olá, boa tarde, tudo bem? Que festa linda com sua família de domingo, de Páscoa. Foi super legal mesmo, gente. Adorei a festa. E aí ela mandou. É demais, amei, Laina, parabéns, que Deus abençoe vocês todos. Laina, manda um beijo pra mim e pra minha família, moro em Fortaleza, Ceará, meu nome é Francilene, beijos pra o Aaron, amo vocês todos, beijos, tchau. Que legal morar em Fortaleza, gente, eu não queria muito conhecer esses lugares assim, um dia, se Deus quiser, eu vou, é muito bonito esses lugares por aí, né, Fortaleza, Ceará. Então, super beijo pra Francilene Cervolo e pra toda a sua família, muito obrigada pelo carinho com a gente. E um super beijo também para a avó e neta, essa daqui, ó. Ela está brava comigo, ó. Ela mandou que pra ela eu não mando um beijo. Então, eu vou mandar um beijo pra você. Ela mandou pra mim, você não manda beijo, sou de Salvador, Bahia. Graça, leite, bom fim. Amei. Então, super beijo. O nome aqui do canal dela, né, da inscrição dela no YouTube é Avó e Neta. Então, super beijo para a avó e neta. Beijo, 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 beijo. Muito obrigada. Ela sempre tá comentando aí no canal. Um super beijo para Marli Alves. Ela comentou, Laina, na verdade, você é muito parecida com a Sabrina Sato. Ai, quem me dera, gente. Mas consegue ser ainda mais bonita. E a sua alegria é muito contagiante. Eu amo você. Gostaria que você mandasse um beijo aqui em Kanagawa. Beijos lindos. Então, um super beijo para Kanagawa. E um beijo super especial para Marli Alves, beijo, beijo, beijo. Kanagawa, a gente queria morar em Kanagawa, teve uma época que a gente estava procurando uns empregos em Kanagawa, mas acabou não dando certo de morar lá, mas é um lugar que é muito legal, Kanagawa, né, uma cidade grande, então eu tinha muita vontade de morar lá, mas não fomos, lá no Japão. Então super beijo, Marli, muito obrigada pelo carinho e saudades daí do Japão, principalmente do meu pai que está aí. Um super beijo para Isabela Lindaura Campos de Oliveira. Na verdade, é Isabela Lindaura Campos de Oli, tá? Oli, mas eu acho que é Oliveira, gente. Quando é Oli, geralmente é Oliveira.
Ela mandou, Léo, parabéns, cachorro, você é muito caprichoso. E você, Laine, é demais, colocando o paninho na casinha dos cachorrinhos. Manda um abraço pra mim, Isabela Galvão. Não deixe de ver e curtir as benfeitorias do seu sítio, cada dia ficando mais gostoso. Deus abençoe muito vocês e beijo no ar. Muito obrigada, Isabela, obrigada mesmo, de coração, pelo carinho. E um super beijo pra cada um de vocês que comenta, que separa um tempinho do seu dia pra vir aqui, dar uma curtida no vídeo, comentar, principalmente, deixar aí um comentário dando dicas pra gente do que tá fazendo. Eu adoro as dicas de vocês. Hoje teve uma dica super legal, teve uma dica super legal que eu achei muito bom mesmo, de colocar as madeiras ali naquela parte que tá sem pintura. Vamos ver, o Léo vai ver certinho. Mas muito obrigada por todo o carinho que vocês têm com a gente. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente!